Fala, nostálgicos, tudo bom? ADM aqui falando e hoje eu vou demonstrar como se faz registro no nosso servidor. Primeiro de tudo, você precisa acessar o nosso site e lá no menu vai ter a opção Register, que significa registro. Ao acessar essa tela, você precisa selecionar novamente o botão Register. Nele vai ter algumas informações que você precisa preencher. Seu usuário, que nada mais é do que vai ser o seu login de acesso. O e-mail, preste muita atenção em como você vai colocar esse e-mail, porque não tem como alterar depois, somente se você fizer uma transferência de personagem. A sua senha, que é o password, que você precisa confirmar a senha, além de escrever a primeira vez. E o PIN, que nada mais é do que uma sequência numérica, ou seja, vários números, como se fosse uma senha de banco, tá? Que você vai ter uma segurança da sua conta e isso evita que você seja roubado. Tá bom? Então, essas são as informações necessárias para fazer registro no servidor. Você preenchendo, clica novamente em Register e pronto. Você vai receber o e-mail e também vai conseguir acessar diretamente nessa tela inicial, tá bom?